Um motivo para se ouvir rádio. A partir de agora, programa Alô Comunidade. O dia a dia das associações de bairros. A pauta que vem das rádios comunitárias. Notícias de interesse de nossas comunidades que não saem na mídia convencional. Tudo isso e muito mais no Alô Comunidade. Um programa da Sociedade Cultural Posse Nova República e do coletivo de jornalistas Novos Rumos. Alô Comunidade. Tabajara, um toque de cultura. Rádio Comunitária, uma construção coletiva. Da Tabajara, 11 horas e 2 minutos, em João Pessoa, Rádio Tabajara da Paraíba AM. Eu sou Fábio Mozart, às suas ordens, começando uma nova edição do programa Alô Comunidade. Programa que tem retransmissão por várias emissoras comunitárias e portais da internet. Viajando pelo mundo todo pela Rádio Zumbi, os blogs, aplicativos da Rádio Net. E você também escuta o programa através das rádios... Rádio Nordeste de Guarabira, Rádio Bom Futuro de Porto Velho, em Rondônia. Esse programa pega em Rondônia, viu? Em Porto Velho. Também a Rádio Comunitária Esplanada de Brasília repercute e retransmite o programa lá no Distrito Federal. Rádio a Cabo Sistema CB de Comunicação em Caldas Brandão, Rádio Comunitária Araçá de Maria, Rádio Comunitária Umbu de Umbuzeiro, Rádio Comunitária Diversidade do Jardim Veneza, em João Pessoa. E também a Rádio Difusora Central de Gurim, Rádio Comunitária Acauana e Aparecida, Rádio Casa Branca de Bahia, Rádio Comunitária Cidade de Pilar, Rádio Cactus de Mandacaru, Rádio Sintonia da Ilha do Bispo e a Rádio Voz Popular de São Rafael, aqui vizinho a Rádio Tabajara. E pela internet, webrádio diariopb.com.br, do meu compadre Sérgio Tiago, aliás, Sérgio Ricardo. E o programa Alô Comunidade também é veiculado pelo blog da Tribuna do Vale e Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares, que você acessa pelo endereço eletrônico www.radiozumbijp.blogspot.com e também no blog do coletivo de jornalistas Novos Rumos. O programa Alô Comunidade tem produção e apresentação de Fábio Mozart, as suas ordens, reportagem e locução do meu compadre Dalma Oliveira, Marcos Veloso, Beto Palhano, que está aqui no estúdio, e a comadre Fabiana Veloso, técnica de som do meu irmão Maurício Mesquita. Aquele abraço! Alô Comunidade é o único programa radiofônico do Brasil sobre temática da comunicação comunitária e livre, transmitido por uma rádio pública e retransmitido por uma rede de emissoras comunitárias e portais da internet. Bom dia a todos e todas. Começando dizendo a notícia de Campina Grande, neste sábado, que é o 10 de agosto, hoje, às 15 horas, no Museu de Arte Popular da Universidade Estadual da Paraíba, em Campina Grande, vai acontecer o projeto Cordel no Museu, que é uma iniciativa que antigamente se chamava Cordel do Último Sábado, passou a ser Cordel do Museu, que reúne ativistas culturais, editores, estudiosos, xilógrafos, poetas e admiradores do cordel, da literatura de cordel, tá certo? E é uma realização da Pró-Reitoria de Cultura da instituição e da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. E hoje, a programação de hoje desse Cordel no Museu, vai ter o lançamento da obra do mês, que se trata do livro Jackson do Pandeiro na Literatura de Cordel, do poeta Kildemir Dantas, que também vai tomar posse como membro efetivo da Academia. E também vai haver lançamento das obras ABC do Bonde Desgovernado, do meu compadre J. Lima, cordelista, Um Coração Igual ao Teu, de Gilberto Baraúna, que é lá de Guarabira. E também vai ter Alquimia e o folheto O Mensageiro da Morte, de El Gorrión, Pádua El Gorrión, que é o meu compadre lá de Itatuba. E também os poetas Marconi Araújo, Tiago Monteiro, Chico Mulungu, Neto Ferreira, Maurício Lima, Anne Caroline, essa aqui é a inglesa, meu compadre Josafá de Oroz e o poeta Ivaldo Batista estão declamando as suas poesias, tá certo? E vai tomar posse na Academia
o poeta Kildemir Dantas, Chico de Assis e Juliana Soares, da Academia de Cordel do Vale do Paraíba, hoje, às 15 horas, lá em Campina Grande, no Museu de Arte Popular, que fica na beira do Açude Velho. Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. Quando são 11 horas e 6 minutos, 11 e 6, na capital da Paraíba do Norte, eu estou aqui tendo prazer, satisfação, grande orgulho e satisfação de ter em nossa bancada aqui a professora ativista dos direitos humanos, minha comadre Irene Marinheiro Jerônimo. Irene, até que enfim você chegou. Você, depois de muitos convites, faz uns anos. Muitos convites, né, Fábio? É porque eu mandei um bocado de recado para Irene. Irene, venha dar uma entrevistazinha aqui, né? Bom dia a todos os ouvintes, bom dia especial a todas as mulheres e aos homens também. Bom dia para você, Fábio, para Palhano, Zenito, o companheiro ali. E que é um prazer imenso estar aqui com vocês. É o tempo que não dá, muitas vezes não dá para atender a todo mundo. E você está aposentado, né? Estou aposentado, mas trabalho no Centro da Mulher. Sou coordenadora geral do Centro da Mulher 8 de Março. Sim, daqui a pouco a gente vai falar sobre o centro e as mulheres e tudo mais. Já que eu dando as boas-vindas ao meu compadre Zenito Oliveira. Zenito, dê uma palavrinha aí nesse microfone aí, para o povo escutar a sua voz. Zenito Oliveira é um sindicalista, professor, hoje está aposentado. Grande amigo nosso, também ativista cultural, que foi fundador do nosso grupo de teatro lá de Itabaiana. E é um prazer rever essa rapaziada. Zenito Oliveira, bom dia. Bom dia, Fábio, os ouvintes, né? A gente teve nossa participação na vida de Itabaiana, na vida cultural de Itabaiana, né? Como o Fábio colocou agora. Fizemos parte do JET, né? Um grupo de teatro que foi fundado lá. Que eu não sei mais se ainda existe. Ainda existe. É como eu estava dizendo a Marco Veloso, enquanto eu estiver vivo, esse grupo ainda existe. Você sempre é um cara muito atuado, que atua muito no setor cultural, né? Você sempre foi uma pessoa que muito participativa, né? Agora a gente tem um imenso prazer de encontrar aqui companheiros... Roberto Palhano, né? Que é da nossa época tempo, lá. Que eu estava. Roberto Palhano E Fábio Mozart, suas ordens. E Fábio Mozart, nós fomos pessoas que nós movimentamos a vida de Itabaiana culturalmente, né? Por falar nisso, não sei se você leu, Zenito, que o irmão de Beto Palhano, Romualdo Palhano, ele escreveu um livro sobre o Grupo Experimental do Teatro Itabaiana. Tenho ele. Você tem, né? Tá, eu já li mais de um livro de Romualdo. Né? Romualdo é uma pessoa que é um prazer quando encontra, porque é cultura, né? Pois é, então ele conta a história toda, mas Irene Marinheiro... Não, está aqui, está na nossa juventude, aqui a gente relembrar tá, nosso tempo. A gente tá, parece que a gente está aqui fazendo... Eu era professor em Itabaiana, Zenito também, e aí esses meninos foram nossos alunos, além de alunos foram nossos amigos e também aqueles companheiros de uma mesinha de bar, não é isso? Sim, exatamente, mas hoje ninguém bebe, hoje todo mundo é abstêmico, né? Graças a Deus. Foram não, Irene, a gente morreu ainda não, Irene, foram não. Fomos. Mas Irene, diz Irene. Verdade, Palhano. Fábio, eu me lembro muito, era o dono daquele bar, do lado da igreja, aquela barraca, era... É o índio. Índio, né? O índio já morreu, o índio. Morreu. Índio, eu me lembro, índio com 40 anos, naquele tempo, ele jogava futebol. Não, ele parou de jogar com 60 anos. 60 anos. Ele foi o mais antigo jogador de futebol em atividade naquela época. 60 anos ele ainda jogava bola. Pois é. E botava os meninos para cansar. Toda noite a gente estava lá. Era o bar da mentira, né, Zenito? Era o bar da mentira, que ele mentia muito, né? Não, o nome do bar era o bar da verdade. Bar da verdade. Porque ele era conhecido como o maior mentiroso da cidade. Depois eu conto umas mentiras de índio. Mas a gente vai conversar agora com Irene. Irene, agora que eu quero que você comece a entrevista, quando são 11 horas e 10 minutos, a gente tem pouco tempo, daqui a pouco termina o programa. Eu queria que você falasse das suas origens, do seu lugar, tá certo? Qual a sua cidade de origem. Conta um pouco de sua história pessoal. Fábio, eu sou de Piancó, com muito orgulho. Eu amo minha cidade, amo aquele sertão. Lá no Alto Sertão Paraibano, depois de Patos. Nasci num sítio e com 7 anos meus pais vieram embora para Piancó para que eu pudesse estudar.
Ele tinha uma eles eram analfabetos e tinham uma preocupação muito grande dos filhos estudarem. E lá eu estudei, fiz o primário, fiz o normal regional, que me tornei professora, aí fui ser professora, vim para João Pessoa, me formei em João Pessoa em 74. Eu fiz universidade em João Pessoa, me formei, fiz letras. Fui contratada para trabalhar em Conceição de Piancó, que fica depois de Piancó, bem depois de Itaporanga, inclusive. E fui trabalhar em Conceição. E lá eu conheci Zenito, meu companheiro, que vivemos até hoje. Viemos embora para Itabaiana. Foi lá onde você morou quantos anos? Morou só quantos anos em Itabaiana? Em Itabaiana eu morei 3 anos. E foi lá que eu me casei. Lembra que nós casamos já? Foi teu casamento e logo depois foi o meu. Pouco tempo depois foi o meu. Foi a coisa mais engraçada do mundo. Ainda hoje eu rio muito quando eu lembro do dia do teu casamento. Ei, tu batia nas portas. Ei, eu me casei, viu? Hoje eu tô amarrada. Rapaz, a gente ria. Mas era um tempo muito bom, né? Era um tempo maravilhoso. Bem, e aí a gente... eu fiz parte do JET também, fui secretária do JET, eu estava vendo nesse chão que você estava mostrando aí. Zenito foi o Pilatos, era o Pilatos, era Zenito, era o Pilatos da Paixão de Cristo, fazia o papel de Pilatos. E aí, de lá eu vim para Cabedelo, de Cabedelo fomos para... Eu era professora de português e viemos para João Pessoa. E aqui eu fui militante do sindicato em... 1979, fiz parte da primeira greve de professores no Brasil. Quer dizer, a primeira foi em São Paulo e a segunda foi na Paraíba, após a ditadura militar. Foi a primeira greve de professores na Paraíba. Fiz parte dela. E daí eu comecei a militar na ANPEP, que a ANPEP era a Associação dos Professores, que hoje é o Sintep, o Sindicato de Trabalhadores e Trabalhadoras do Estado, de Educação do Estado da Paraíba. Bom, e aí passei a ser militante, e em 1990 nós fundamos um grupo de mulheres do sindicato, junto com mulheres da Universidade Federal da Paraíba, como Glória Rabai. No sindicato nós tínhamos Valquíria Alencar, Socorro Bezerra, da comunidade... É uma comunidade aí que eu esqueci o nome agora. Bom, então nós juntamos umas 50 mulheres e fundamos o Centro da Mulher 8 de Março. Foi a primeira organização feminista da década de 80 a 90, criada na Paraíba. Logo após foi criado, depois do Centro da Mulher 8 de Março, um mês ou 2 meses depois foi criado a CUNHAM, Coletivo Feminista. Pois é sobre isso. São dois movimentos que atuam junto em defesa dos direitos das mulheres. Vou falar em mulher agora, vamos começar com esse tema. A gente está comemorando 10 anos da lei Maria da Penha. 13 anos, né? 13 anos da lei Maria da Penha. Tá certo? Eu queria começar esse tema aí. Como coordenadora do Centro de Mulher 8 de Março, como ativista feminista, tá certo? Eu estou lendo aqui na internet que você, em março de 2017, portanto faz 2 anos, você deu uma entrevista para a imprensa aqui de João Pessoa e disse que estava assustada com a onda de violência que vinha ocorrendo na Paraíba e dizendo que se nada for feito, de forma urgente, para aumentar o rigor da punição contra os machistas, você disse, poderemos testemunhar um massacre de mulheres no estado da Paraíba. Agora, me diga, 2 anos depois... Agora, a situação da violência contra as mulheres melhorou ou continua na mesma? Melhorou, na sua e muito, muito, melhorou muito. Primeiro, eu gostaria de dizer que a criação da Lei Maria da Penha foi a maior conquista do movimento de mulheres no Brasil. Inclusive, ela é considerada a terceira melhor lei do mundo. Você tem dados da Paraíba a respeito de violência? Tenho. A terceira lei melhor do de proteção mundo, às mulheres. Em proteção e defesa das mulheres. Quem é a primeira, a melhor lei do mundo, qual é? Nós temos dois países
que eu agora não estou lembrada. Suécia, não? Suécia, que é o país, um dos países culturalmente mais avançados no mundo. E o outro eu não lembro, Fábio. Não, esqueci. E depois veio o Brasil com a lei Maria da Penha. E veio o Brasil com a lei Maria da Penha, que inclusive veio com o objetivo de coibir, de punir, e realmente tem contribuído e muito para a redução da violência contra a mulher. É evidente. Obviamente, muita gente vai dizer assim, não, mas nós estamos vendo aí o aumento de mulheres morrendo, assassinadas. Isso existe, vai existir sempre, é cultural, mas nós temos uma visão seguinte. A imprensa hoje, que é parceira nossa, a mídia como parceira nossa, ela tem contribuído para dar visibilidade à violência contra a mulher. Semana passada morreu um em Lagoinha. Então, Lagoinha, e o cara suicidou depois. Matou e depois suicidou. Tem contribuído e muito, não podemos negar, a imprensa, a mídia tem contribuído muito para dar visibilidade à questão da violência contra a mulher. Mas se... Hoje nós temos, e aí isso é fruto do movimento de mulheres, da mobilização do movimento de mulheres, do compromisso, da atuação constante em defesa das mulheres e na luta contra a violência, e também devemos isso à construção de novas políticas públicas ou à implantação de novas políticas públicas. Essas novas políticas começaram desde quando? Nós não podemos negar que na Paraíba, por exemplo, a partir do governo socialista, dos governos socialistas de há 8 anos para cá. Ricardo Coutinho e hoje João, nós tivemos, nós conquistamos... porque foi conquista nossa, né? Foi luta do movimento e conquistou isso, também com o compromisso deles, né? com as mulheres, nós conquistamos muita coisa em defesa das mulheres. Nós conseguimos. Para você ter ideia, em 1990 nós tínhamos 4 delegacias de mulheres, hoje nós temos 14 delegacias de mulheres no estado da Paraíba. Isso é muito bom. Aqui em João Pessoa, são quantas? Duas. Que era uma e nós lutamos por mais uma e conseguimos. Isso tem uma importância fundamental na questão da violência contra a mulher, porque hoje as mulheres sabem que podem denunciar e que podem serem protegidas. Irene, a semana passada o governador João Azevedo ele inaugurou uma guarnição da polícia. Patrulha Maria da Penha, a capitã Maria Dayana, quem está responsável por ela, que foi também isso foi muito bom pra gente. Inclusive essa patrulha Maria da Penha, ela vai funcionar por enquanto em 37 cidades, incluindo todas as cidades aqui do interior, Conde, Sapé, Cabedelo, Picuí, e muitas outras, 37 cidades. Naturalmente, ao longo do tempo, ela vai se espalhando para outras cidades. Vai dar um tempo. Vamos dar um tempozinho aqui, porque daqui a pouco a gente recomeça a história, certo. Porque aqui eu vou ler aqui uma nota, na qualidade de relações públicas de mim mesmo, que eu sou o meu relações públicas. Eu tenho que dar uma nota aqui, é a seguinte: alunos do curso de audiovisual do SENAC de São Paulo e estão na cidade de Mari, produzindo um documentário sobre o artista mariense Fernando Sanfoneiro, que já morreu, a partir de depoimentos de uma filha dele, que mora em São Paulo. Os autores desse roteiro, desse documentário, tiveram como base, entre outros fatos, a montagem da peça Maria Araçá e Outras Aves do Paraíso, que é texto e direção de Fábio Mosaio Suesotti, que foi produzido nos anos 80, quando eu morei naquela cidade, morei 12 anos em Mari, e fiz também um bocado de bagunça lá na área cultural. Então, a gente montou... Já deu entrevista a você lá. A gente montou essa peça chamada Maria Araçá e Outra Árvore do Paraíso, que se transformou em cordel. E esse cordel, escrito por mim mesmo, é uma obra que está inserida na grade curricular da Rede de Ensino Municipal de Mari, através de uma lei que foi aprovada na Câmara de Vereadores lá, projeto do meu compadre vereador Gugu Xavier. Portanto,
esse pessoal do SENAC de São Paulo, que está fazendo curso de audiovisual, está fazendo um curta baseado nessa peça chamada Maria Araçá e Outras Aves do Paraíso. São 11 horas e 21 minutos, 11 horas e 21, estou aqui com Irene Marinheiro, Zenito Oliveira e meu compadre Beto Palhano, levando um papo aqui sobre, sobre cultura, sobre direitos humanos. Mas Irene Marinheiro, nós temos hoje na presidência do Brasil um senhor que esse senhor ele debocha das vítimas da ditadura, é um sujeito que mostra muitas expressões homofóbicas e também misóginas, tal coisa. E recentemente, inclusive, ele disse que um tal do Ustra, que foi um torturador da ditadura, disse que era um herói nacional, né? Ustra foi o maior torturador do Brasil. Você... Inclusive, Dilma Rousseff foi torturada por ele. E muitas outras mulheres foram torturadas e a Comissão da Verdade tem todo esse testemunho. Você como da Comissão da Verdade, como membro lá, e a Comissão da Verdade e da Preservação da Memória do Estado da Paraíba, não é isso? Isso. Então como é que você vê esse retrocesso na questão da violação dos direitos humanos que está se vendo aí? Me causa pânico, eu fico assustada e acho que parte da sociedade está assim. Porque... eu entendo que a postura de um presidente, ela tem uma importância fundamental na transformação de uma sociedade, na mudança dos costumes, na mudança das pessoas. É inacreditável a gente ouvir de um presidente da República, do maior cargo do nosso país, dizer que como foi ontem à noite, ele disse, a questão do meio ambiente vai melhorar se você, dizendo para o jornalista, se você comer menos e fizer defecar, cocô um dia e outro, defecar um dia e outro não, quer dizer, dias alternados. Gente, isso parece até piada, parece que é brincadeira. Isso tem nos assustado, porque ele tem negado todos os direitos... Sabe, o cara é assim. Ele está desarticulando os conselhos. Desarticulou 10 conselhos, foram desarticulados. Sociais no Brasil todo, né? No Brasil todo. E assim, os posicionamentos. Não sei quem foi que disse, parece que. Não lembro bem, mas foi um jogador que disse que se Bolsonaro não abrisse a boca, não abrisse nunca a boca, o Brasil melhoraria. Porque cada vez que ele abre a boca como presidente da República, ele diz um montão de loucura, de desafeto, sei lá, de besteirola. Quer dizer que você acha que o retrocesso vai acontecer? Pelo menos soubesse se pronunciar ou dizer alguma coisa. Mas é assustador, infelizmente é assustador. E nós temos e outra coisa, está criando, isso é o que mais nos preocupa, é criando... Está enfraquecendo a resistência... da sociedade civil, dos movimentos, e está criando um ódio entre na sociedade, entre esquerdas e direitas. Porque eu acho que um presidente, um governador, um político, ele não está ali para governar nem para a esquerda, nem para a direita, nem para o centro. Ele foi eleito para governar para a população brasileira, para a população paraibana. Por exemplo, Ricardo Coutinho, João, é um exemplo disso. Eles foram eleitos, são socialistas, claro que não foi eleito com 100%, mas eles atuam para toda a população paraibana, para todos os prefeitos. Já recebeu prefeitos de oposição, a gente sabe, porque o jornal está aí todo dia e a Tabajara também, para a gente estar bem informada. Então é uma tristeza, é simplesmente uma tristeza se ter um presidente da República desta forma. É evidente que eu penso o seguinte... nós deveríamos parar, a sociedade como um todo deveria parar para pensar. Em primeiro lugar, acabar com essa porque quando você vê pelas redes sociais, se você se pronunciar e disser, por exemplo, Bolsonaro errou nisso, cai 100 pessoas contra você. Quer dizer, eu acho que a gente tem que acabar com esse ódio, entender que nós temos que estarmos juntos para lutar por um Brasil melhor para todos. É isso que nós queremos e estaremos sempre fazendo.
e espero que toda a população brasileira tenha esse entendimento para que acabe com esse ódio implantado, essa misoginia, essa lesbofobia, esse ódio criado contra os menos favorecidos. E a hora um homem que chega a dizer que no Brasil não tem fome. Gente, pelo amor de Deus, tem dó. 11 horas e 26, 11 e 26, alô comunidade, eu quero mandar o tradicional, alô, alô, meu padre, como é que vai, tudo bem? Mandar para quem? Para a poetisa Jandira Lucena, lá em Mangabeira City, para meu compadre Edmilson Borges, lá no Gai, mora onde? Mora no Gai. Marinaldo, lá em Mangabeira 3, Lindenberg, lá no Castelo Branco, meu compadre Bento Júnior é um dos locutores aqui dessa emissora, desse programa, que está em Santa Luzia fazendo um curso de teatro lá, Bento Júnior, meu compadre Bento. Eu mandar também um alô pro meu compadre Major Edmundo, lá no Cristo Redentor, e o meu compadre João Lutero, na cidade de Cabedelo. Um alô pra Nini Soares, em Itabaiana, e pra José Veloso, lá na Torre, que José Veloso é primo de Marco Veloso. E tem também um alô para Solon Almeida, grande seresteiro brasileiro. Hoje a gente falou em Solon Almeida, que é de Itabaiana, que está morando aqui nos bancários. Conheceu Solon Almeida, Zenito? Grande seresteiro lá de Itabaiana. Mandar também um alô para quem? Para Cibolinha do Gás. O Beto Palhano está mandando um alô para Cibolinha, lá do Gás, que também escuta o programa. E também um alô para Cléve a Paz, na cidade de Itabaiana. E para o professor Ivaldo Gomes. Grande professor Valdo Gomes está se aposentando agora, disse que o diabo é quem vai ficar, ele vai se embora, porque o Bolsonaro vai acabar com a aposentadoria do povo. 11 horas e 27. Irene Marinheiro, Jerônimo, que está aqui conosco, ativista dos direitos políticos, e ela também é professora. Irene, e sou coordenadora do Centro da Mulher de Março e atuo no movimento de mulheres. Em 2018, o deputado Nabô Vanderlei foi. Ele aprovou uma lei proibindo o exercício de cargo público por condenados por violência doméstica e familiar contra a mulher. Eu pergunto a você, por que é que projetos desse tipo não prosperam no interior da Paraíba e em outros lugares? Como é que você vê essa história da militância feminista no interior? Você tirou as palavras da minha boca. O interior, tudo no interior é mais difícil. Inclusive, movimento de mulheres no interior é difícil demais, porque as entidades aqui em João Pessoa não têm, apesar de muitas serem estaduais, mas elas não têm recursos financeiros ou recursos humanos para dar chegar conta lá no estado, sabe? Fica difícil. Embora hoje, na questão da violência contra a mulher, nós já temos delegacias nos interiores e um caso de violência lá em Pedra Branca, Pedra lá Branca. No final do mundo. Acontecendo hoje e amanhã a gente tem um conhecimento e aí são tomadas providências, porque nós temos uma coordenadora, Maísa, doutora Maísa, que é coordenadora de todas as delegacias de mulheres e que tem um empenho muito grande na tomada de medidas protetivas que hoje as delegadas já podem implantar ou pedir essas medidas, porque só quem podia era a justiça, já se pode, e isso é muito bom, mas a dificuldade no interior é muito grande, Fábio, muito grande mesmo, principalmente na questão não só da violência contra a mulher, não só da questão dos direitos das mulheres, mas também de crianças e adolescentes. Nós conhecemos tem aquela história, Irene, da cultura machista, que também muitas até é as muito próprias mais mulheres, forte no interior, com as certeza. Próprias mulheres acham normal essa história da repressão, da opressão, essa inferiorização em relação ao homem e tal, no interior, é muito mais forte, né? Muito forte, e mais forte ainda no interior, porque a herança do Brasil patriarcal. Uma sociedade, nós somos fruto de uma sociedade patriarcal que tem sua divisão entre homens e mulheres e tem a divisão sexual do trabalho, né? Que isso, e por incrível que pareça, essa divisão entre homens e mulheres tem, ou essa inferioridade, essa subordinação das mulheres, tem muito a ver com a igreja.
A igreja ao longo dos séculos. A igreja católica. A igreja católica. E as evangélicas não seguem o mesmo pensamento? Segue o mesmo pensamento, da mesma forma. Então você está dizendo o cristianismo em si, né? O cristianismo, pronto, o cristianismo, você agora falou bem, o cristianismo tem uma influência muito grande na inferior, na questão da inferioridade, da subordinação, da submissão das mulheres. Basta você ver que o período da... que era chamado a Era das Bruxas, que foi a época da Inquisição, a maioria de pessoas queimadas vivas pela ou mortas católica. Pela Inquisição, que era a Igreja Católica responsável, eram mulheres. E por quê? Mulheres porque... por qualquer coisa. Bastava uma mulher denunciar a outra, um filho denunciar a mãe. E em sua maioria também porque elas exerciam aquela medicina preventiva. As mulheres, por exemplo, sabiam um chá. Aí chamavam de feiticeira, né? Aí elas eram chamadas de feiticeira porque elas curavam as pessoas através de raízes. E aí eram chamadas de feiticeiras. E a igreja teve uma contribuição imensa, o cristianismo teve uma contribuição imensa no sentido de tornar as mulheres inferiores aos homens. Basta ser que... Santo Agostinho dizia que a mulher tinha um cérebro menor do que o homem, então ela tinha que ser orientada pelo homem porque ela não sabia pensar por si mesma. 11 horas e 32, nós vamos ter intervalo, não? Não vamos ter intervalo porque a conversa aqui está boa, então a gente vai continuar. Mas antes eu quero dizer que faleceu a semana passada, faleceu em Barcelona o grande artista plástico Otto Cavalcante, que é de Itabaiana, grande artista brasileiro. Ele nasceu em 1930 em Itabaiana. Então, eu tô organizando uma exposição das gravuras de Otto Cavalcante no Casarão dos Azulejos, que vai ser dia 26 desse mês, viu, Irene? Você está convidada. Dia 26 a gente vai abrir uma exposição do Otto Cavalcante, as gravuras dele. Aonde? No Casarão dos Azulejos. Lá no onde funciona o Prima, né? Que é o Prima, que é aquela programa de inclusão através da música e das artes, quem toma conta é meu compadre Lau Siqueira. Então a gente vai. Música, né? E a exposição vai ter a curadoria da Sociedade Cultural Poeta Zé da Luz, de Itabaiana. E vai ficar aberto ao público do dia 26 de agosto a 26 de setembro. No expediente de dia, né? Durante o dia. Mas a abertura vai ser à noite, no dia 26 de agosto, à noite. 11 horas e 34 minutos. Outra notícia aqui de rádio comunitária. A Associação Baiana de Rádios Comunitárias realiza o 13º Congresso de Rádio Difusão Comunitária e Comunicação Popular no dia 16 de agosto, na cidade de Salvador, Bahia. O tema base é experiências e perspectivas das comunidades nas zonas do rádio e da internet. Presença do rádio livre e comunitário nas comunidades e populações rurais e urbanas. Outra história de rádio comunitária é que os dirigentes e locutores, voluntários, conselheiros e membros de associações de rádio comunitária de todo o Brasil estão organizando uma grande caravana para participar de uma reunião da Comissão de Ciência e Tecnologia, Comunicação e Informática da Câmara dos Deputados, que vai ser no dia 11 de setembro, às 10 horas, no plenário 13 do anexo 2, e às 15 horas, lançamento da Frente Parlamentar Mista em Defesa das Rádios Comunitárias. E no dia 12 de setembro, às 10 horas, será realizada a audiência pública para discutir o papel das rádios comunitárias e do canal de cidadania no Brasil, que vai ser no plenário 13 do anexo 2 da Câmara Federal, 11 horas e 35. Meu compadre Beto Palhano tem algum informe para dar, não? Beto Palhano? Alô, Beto Palhano! Meu compadre Dalmo Oliveira, um abraço para tu. Alô, bom dia a todos. Eu sou Beto Palhano, da Sociedade Cultural Posto Nova República. Estamos aqui. Fábio me chama e eu estou dando uma forcinha para ele aqui. Está meio complicado hoje, viu, Fábio? Porque o programa é seu, eu não preparei nada. Aí o único meio de informação que eu teria aqui seria virtual, a internet e tal. Falhou, o celular apagou. Aí pronto, aí tô. Agora eu tava vendo aqui que é uma PL, aqui é a PL 666, que é. Projeto de lei. Projeto de lei,
PL que vai autorizar as rádios comunitárias a fazer propagandas normais. Essa lei, o projeto é de um deputado do PDT, e ela vai alterar a lei 9.612, garantindo as rádios comunitárias a poderem veicular propagandas normais, como qualquer outra rádio, no limite de 10% do total da programação. 10% ou 20%, uma coisa assim. Eu estava vendo, mas infelizmente o celular. É justamente essa bateria, faltou gás. Projeto de leis que vão ser discutidos nessa comissão, nesse dia, comissão, 11 de setembro. Sim, provavelmente. E outra coisa que eu só queria registrar, que a Irene falou sobre a ANPEP, eu gostaria só de registrar o seguinte, que a ANPEP, que era a Associação do Magistério Público da Paraíba, porque, tem aí um detalhezinho, porque naquela época, na ditadura, em plena ditadura militar, era proibido o serviço público ter sindicatos. Não tinha sindicato. E essa foi uma brecha que os movimentos arranjaram na época para reivindicar seus direitos, inclusive não só no caso dos professores, outros órgãos públicos também, que todos eles criaram associações na época para fazer esse trabalho. Verdade. Falta só registrar, né? Que no caso, registramos ontem no Multimistura, mas registrar também aqui no Alô Comunidade a morte do companheiro Gerimaldo, que morreu nesta quarta-feira de câncer. O velório foi na quarta-feira e pela manhã, na quinta-feira, em Alagoa Grande, onde ele foi enterrado à tarde. Grande companheiro e jornalista Gerimaldo Nunes, lá do GAI. Gerimaldo Nunes Costa. Eu vi hoje no jornal, nesse jornal União de hoje, traz o obituário, traz a notícia da morte dele. É a notícia da morte dele. E aqui eu estou registrando a notícia da morte dele aqui no programa Alô Comunidade, para todos os nossos ouvintes. Agora há pouco eu venho da casa de Dona Hilda, lá no Dona bancário. Hilda, senhora, Dona Hilda Palhano, a matriarca da família Palhano. E comuniquei para ela que estava vindo para a Rádio Tabajara, que estaria entrevistando hoje Irene, e ela perguntou, Irene, a Irene casada com Zenito, foi professora da gente, mas ela lembrou, daqui ela já está com a memória ficando um pouquinho. Vai completar 90 anos. Nossa, saudades, querido, muita saudade. Em maio de você. Que vem ela completa 90 anos de idade. Aí eu disse a ela, e ela está escutando o programa lá agora. Um alô muito gostoso, abraço, bem abraçado, Dona Hilda, para a senhora, minha mãe. Um abraço daqueles bem forte, viu? É porque daqueles que a gente dava antigamente. Você não se lembra de Zenito nem Irene, mas Dona Hilda foi figurinista do grupo experimental. Eu lembro. Eu não sei onde é que eu tenho uma foto com ela. Mas fala mais perto do microfone. Eu não sei onde é que eu tenho, mas eu ainda vou procurar uma foto com ela. Eu sei disso. Até você achou a ata. A ata de fundação do GES, e aí vai achar a foto também. Ata. Vou procurar mesmo, com muito prazer. Mas se você quiser saber da hora, são 11 horas e 39 minutos. Se não for, segue, como dizia o Matuto lá. Gente, eu queria dar um alôzinho, posso? Diga, pode dar. Agora diretamente para as mulheres das comunidades, já que o programa é Alô Comunidade. Companheiras, mulheres, adolescentes, adultas, crianças, etc. Aquelas que forem vítimas de violência, que sofrerem qualquer tipo de violência sexual, doméstica ou psicológica, procurem os órgãos competentes, denunciem, não deixem de denunciar. Nós temos em João Pessoa duas delegacias de mulheres, uma funciona no GAS e a outra funciona na Pedro II. Temos também o Centro da Mulher 8 de Março com o telefone 3241-8001, e nos procurem que nós receberemos com muito, muito prazer e com muito cuidado, e encaminharemos vocês, acompanharemos vocês para os órgãos competentes. Não deixem de denunciar, precisamos que isso seja feito, porque só assim você poderá evitar o assassinato e evitar as mortes de mulheres que estão crescendo. Irene, tem um cidadão brasileiro que quer falar com você, ele está no ar. Alô, cidadão brasileiro, você está no ar. Alô, cidadão.
Opa, cidadão, diga, é o meu compadre Dalmo Oliveira. É Dalmo Oliveira, um bom dia aí pra doutora Irene. Oi, meu querido. Tudo bom, Irene? Zenito tá aí também, tá, né? Tá, tá. Dizer que eu tô escutando vocês aqui no conjunto do ex-ditador Ernesto Gás. É isso aí. Irene, eu a comissão lutou muito pra ver se mudava esse danado desse nome e não mudamos, viu? Eu tive o prazer de conviver com vocês lá no Sintep, foi o meu primeiro trabalho de assessoria de imprensa no Sintep, com o Zenito, com a galera aí do Sintep, e acompanho a luta de vocês desde aquela época, com Dorinha Limeira e coisa e tal. É isso mesmo, foi isso mesmo. É um trabalho muito interessante. Ô Irene, eu queria te perguntar sobre essa... Entrou água. De uns tempos para cá, nos últimos anos, o movimento de mulheres, ele recebeu o reforço, né? Vamos dizer assim, do movimento LGBT. Qual é a diferença do ativismo, do feminismo original para o feminismo agora, com esse incremento das pautas LGBT? E avisar a Fábio Mozart que o cordel de Jeri já está publicado no jornal A União de amanhã, viu? Na coluna Elejó, que a gente tem o prazer de escrever todo domingo aí no jornal A União. Avisar também que o estúdio da Rádio Zumbi está preparado para a gente gravar amanhã o Sarau da Palavra, com os poetas da Academia de Cordel do Vale do Paraíba. Bom dia para vocês. Ok, Dalmo Oliveira. Bom dia para você e a gente vai amanhã gravar esse programa aí. Mas 11 horas e 42. Irene, tem aqui uma pergunta meio... Ah, Fábio, sim, pois Dalmo não. Fez uma pergunta à Irene. Ela fez uma pergunta. Sim, foi. Claro, desculpa. Meu querido, o movimento feminista tem várias vertentes. E hoje, nós, o movimento feminista... tem em suas entranhas a questão de ele é contra todo tipo de discriminação, a misoginia, a homofobia, e hoje o movimento feminista, tanto ele atua com a questão das mulheres e do LGBT, como também o movimento LGBT, é nosso parceiro, são nossos parceiros, os movimentos LGBT, porque são vários movimentos. Por exemplo, o Maria Quitéria, o Mel, o movimento LGBT mesmo, que vai ter a parada gay logo desse mês para o outro. Então, nós somos parceiros e atuamos em conjunto em defesa dos direitos humanos, de todos os direitos humanos. Se você quiser falar aqui com Irene ao vivo aqui em Tempo Royal, você liga para o 3214-7796, 3214-7797, que é aqui o telefone do estúdio da Rádio Tabajara AM. Ainda tem o 3218-7928. Pois é. Então, Irene, tem a misoginia, que é aquela história, o ódio às mulheres, né? O ódio às mulheres. A misoginia é o ódio às mulheres. E tem a misandria, que é o ódio aos homens. Misandria. Esse termo eu já vi em algum lugar, mas não o conhecia bem, não. Tem a homofobia, que é o negócio do gay, né? Enfim, no meio de tanto ódio, que parece que no Brasil o ódio é o alimento das almas agora, né? Parece que o ódio agora tá alimentando as pessoas. Não é contra nossa luta. É isso que a gente tenta... deixar claro em todos os espaços que nós ocupamos. Mas nossa você, luta não é contra os homens, nossa. Mas luta... a pergunta básica é o seguinte: por que é que tem feminista que vê em cada homem um opressor, um estupador, enrustido? Existe essa visão? Olha, Fábio, existem várias vertentes dentro do feminismo, como em todos os espaços existem, né? No sindicato, por exemplo, num partido, existem várias vertentes dentro daquele partido, que alguém que pensa assim ou assado. E outro movimento que radicaliza. Que, né? Radicaliza. Pelo menos no movimento feminista, que eu sou feminista há muitos anos, desde 1980,
Nossa luta não é, e o movimento feminista não luta contra os homens, não, a luta do movimento feminista, de nenhum movimento feminista, é contra os homens, não é contra os homens. A nossa luta é pelos nossos direitos, é para que os homens aceitem a nossa igualdade, que nós somos iguais, nós não somos inferiores, como tá na nós somos iguais, né? Como o quê? Como está na Constituição. Como está na Constituição. E nós temos direitos iguais, e queremos ocupar o nosso espaço, e inclui, porque se você for observar, os homens não conseguem entender isso. Se você for observar, nós temos na sociedade, nós somos tratados de formas diferentes. Basta você ver que uma mulher que ocupa o mesmo espaço de um homem, o mesmo cargo, desculpe, a mesma função de um homem numa empresa ou em qualquer espaço, ela ganha 36% menos do que o homem. Por quê? Se ela tem a mesma capacidade, a mesma competência, se ela, ela tem inteligência igual. Agora, por quê? Lado oposto, em segundo lugar, e o pior, as mulheres negras são mais discriminadas ainda porque se a mulher ganha menos do que o homem, a mulher negra ganha menos do que a mulher branca e menos do que o homem negro. Quer dizer, ela é 3 vezes mais discriminada. E a questão da discriminação, do dia a dia, da dupla jornada de trabalho, da tripla jornada de trabalho das mulheres, que além de trabalhar fora, chegam em casa e ainda vão ter que tomar conta de toda a casa, do marido, dos filhos, de tudo. Quer dizer, é contra isso que nós lutamos, não é contra o homem, entendeu? É contra a desigualdade que nós lutamos. No outro lado dessa vertente aí, nós temos aquelas mulheres que são conservadoras, por exemplo, aqui na Paraíba, João Pessoa mesmo, tem mulheres que são vereadoras, são políticas, e tem um discurso conservador, né? Vereadora que inclusive assume seu antifeminismo e tal e coisa. Ser antifeminista e dizer que odeia o feminismo. Como é que você responde esse discurso dessas mulheres que acham que as ideias feministas encorajam? Às vezes não merece nem resposta, mas eu gostaria de dizer que essa vereadora, ela é uma. Como é que a gente diz? Beneficiada pela condição de vida dela, familiar. Entendeu? Aí ela é beneficiada como mulher e apesar de que, vale ressaltar, a discriminação e a desigualdade da mulher não tem classe. Ela independe de todas as classes, ela perpassa por todas as classes sociais. Mas, pelas suas benesses, muitas vezes, ou até também tem a ver com a religião. Porque nós sabemos que a companheira... que se posiciona contrária ao movimento feminista, às mulheres feministas, elas... são evangélicas. Ela ressalva muito a questão da religiosidade. Que eu sou religiosa e não sou... Mas, Irene, aqui eu tenho uma pergunta. Reacionária, não sou conservadora. É uma questão aqui de conservadorismo, sabe, Fábio? Tem pessoas que são conservadoras mesmo, são reacionárias e vão ser sempre, e nada consegue mudar. Infelizmente, é assim. Eu tenho uma pergunta aqui que mandaram fazer para você, que é um negócio polêmico. Diga. Eu não sei se você tem informações a respeito desse negócio, que eu vou dizer a você. É um negócio que temem não esclarecer, é um negócio que eu inclusive já fiz várias entrevistas com pessoas e até hoje não fui esclarecido a esse respeito. Em Itabaiana, na cidade de Itabaiana, onde você morou e eu morei, trabalhando e tal, tinha um ativista político por nome de Chico Veneno, Francisco de Almeida. Chico Veneno, que foi preso, foi torturado pela ditadura e acabou se suicidando. Esse Francisco Almeida, o Chico Veneno, a irmã dele me disse, Fábio, o nome do meu irmão não consta o nome dele no relatório final da Comissão da Verdade na Paraíba. Eu já procurei buscar esclarecimento sobre esse negócio e até hoje não foi esclarecido. Realmente, você tem alguma informação? Não consta, não consta, Fábio, mas não consta porque assim, nós fazíamos a pesquisa, mas também muita gente nos procurou. Teve pessoas lá do Alto Sertão, um menino que foi morto, não vou estar citando os nomes aqui, mas um menino que foi morto em Catolé do Rocha e que o pessoal nos procurou. Eu não sabia da história de Chico Veneno. Eu, pelo menos, não
sabia da história dele. Eu conheci, sei que ele tinha um envolvimento político, ele era um lutador. Ele era um lutador. Ele foi ferido na guerrilha de Caparaó. Mas criatura, pelo amor de Deus. Eu cheguei, eu escrevi até um folheto sobre a vida dele. Eu vou trazer para você. Esqueci de trazer. Que a gente tinha feito uma oitiva ou mesmo uma audiência pública com a família, com as pessoas ligadas a ele. Pois é, a família se queixa que a comissão não ouviu a família e ele não foi. O nome dele não saiu. Eu vou discutir com os meninos da Comissão da Verdade, Valdir, Lúcia Rocha, da Universidade Federal, e vou discutir com o pessoal para a gente ver isso aí, como a gente pode reparar isso. Olha, são 11 horas e 51 minutos, faltam 9 minutos para a gente ir para casa. E agora eu queria mudar um pouco a pauta para a gente falar das histórias, das nossas histórias antigas. De nossas vidas. Certo? Irene Marinheiro, como produtora cultural. Ela era produtora cultural, né? Produtora não, né? Digamos que ela fosse assim, engajada no movimento cultural, ela trabalhando tal coisa, no meio artístico. Ela foi professora da gente lá, junto com seu marido Zenito Oliveira, muito nos honra com a sua presença. Beto Palhano foi aluno dele e foi professor também de teatro. Beto Palhano ensinou teatro a Zenito. Oi, Beto Palhano era metido, inteligente, bicho. Mas o grupo experimental que estava trabalhando fez 43 anos. E a gente está. 43 anos? Foi 43 anos. A gente está fazendo, já disse para você, que a gente está produzindo, eu e Marcos Veloso, estamos produzindo um audiovisual, um documentário a respeito da história, da trajetória do grupo. Você vai dar entrevista, Zenito, tudinho. Então, eu queria saber de você o que, que significou para você essa vivência, essa participação sua nesse movimento cultural, no grupo de teatro, no jornal, lá em Itabaiana. Ah, Fábio, significou muito e eu aprendi muito. Inclusive porque, assim, quando eu vim para lá, eu vim lá do Alto Sertão Paraibano totalmente alienada. Era uma pessoa que vivia para estudar, para tomar conta de casa, para viver uma vidinha pequeno burguesa, meus pais com um pensamento retrógrado e anticomunista de morrer. Em 64 meu pai quase morria contra os comunistas, quer dizer, era contra os comunistas de morrer, e eu vim como eu era uma pequena burguesa. Quer dizer, quando cheguei em Itabaiana, professora, tinha me formado, meus pais se esforçaram muito para isso, me deu condições para isso. E foi em Itabaiana, e eu sempre disse isso com muito orgulho, Fábio Mozart, que você foi um professor para mim. Foi meu aluno e eu fui, e você foi um professor para mim. E um mau aluno, inclusive. Né? mas essa interatividade aí já era registrada pelo grande pedagogo Paulo Freire, né? Há uma interatividade entre aluno e professor. Isso é verdade. Com certeza. O aprendizado é mútuo, né? Com certeza. E existe mesmo. E como existe? Até porque eu, como professor, eu tinha uma boa relação, um bom relacionamento com os meus alunos. Aliás, eu brincava com os alunos como se fossem meus amigos e não como alunos. E por isso sempre fui muito respeitada. Trabalhei 25 anos em sala de aula, nunca fiz um inimigo. Um aluno fosse ruim ou mal criado para mim. A gente viveu muito bem, eu vivi muito bem essa relação, professor e aluno. Bom, e aí eu costumo dizer que eu aprendi muito com você. Mas Zenito dava um mau exemplo. Ele terminava a aula, ele ia tomar cachaça com a gente na bodega. Isso aí era mesmo. No dia do meu casamento, do nosso casamento, quando terminou, eu terminei de dar aula, aí fui chamar ele numa roda lá com vocês, aí eu disse, Neto, vamos pra casa, que a gente casou hoje, né? Brincando, mas vou nada, não vou não. Eu fico com vocês, chegou 4 horas da manhã em casa, no dia do casamento. É importante registrar nesta história aí também a presença do companheiro Idalmo da Silva, né? Idalmo e Geni, viu? Idalmo e Geni. Foram muito. Mas a história aqui é o seguinte, foram importantíssimos. E assim, eu gostaria de terminar. Eu aprendi muito, Fábio Mozart, com você e depois aí fui aprendendo com o restante da turma. Com o Palhano, com meu companheiro Zenito, nem se fala, né? Com Marcos, Bill Pinca Preta. Eu gostaria de lembrar, porque eu não Palmeira, fiz uma lista. Palmeira, né? Ah, Maria, Palmeira. O irmão de Palhano. É Cílio? É Cílio. Romualdo. Romualdo.
Mas a história é a escritor. Seguinte. Mas a história é a seguinte, a história que eu quero colocar é a seguinte. Então foi quando eu vim para João Pessoa e auxiliamos a um partido. Esses anos todos, Irene guardou uma cadernetinha que ela anotava as reuniões do grupo de teatro. Ela era a secretária, Irene Marinheiro. E um dia ela disse, Fábio, eu tenho aqui uma relíquia, eu tenho um documento aqui que é a caderneta das anotações das reuniões do grupo. Eu fiquei entusiasmado com essa relíquia e a gente resolveu fazer um documentário chamado A Lista de Irene, que é justamente essa lista aqui que ela faz, a lista, a relação dos... Eu vou ler para você aqui, ó. Tem nada a ver com a lista, aquela lista daquele filme, não, né? Não, peraí, deixa eu dizer, ó. Tem Jandira Lucena, Tânia Palhano, Jurandir Pereira, Jurandir, sabe quem é Jurandir, né? Jurandir. Vai. Aquele Carlos Alberto Lucena, Frederico Guilherme de Araújo Lopes, te lembra de Frederico? O velho Fred. Com a esposa dele, que chamasse é Branca. Vivo. Fred morreu no Rio Grande do Norte. Mas muito novo, não foi? Foi. Flaviano Almeida, José Ramos, Zé Ramos, que foi vereador lá também. Morreu também. Morreu não, tá vivo. Tá vivo, Zé Ramos tá vivo. Ele teve um AVC, mas tá vivo. Foi. Tem Luciana Benício, Osório Cândido, que é meu compadre, que mora lá em Campina Grande. Osier, eu me encontrei com ele um dia desse lá em Campina Grande. E tem um monte de gente aqui, tem uma lista grande que Irene escrevia nessa caderneta. Então, tem sim referência sobre aquele filme famoso chamado A Lista de... Né? A Lista de Schindler. Schindler, né? Schindler. É. Então a gente tem... Ela usava a caderneta para fazer essas anotações do grupo. E aqui tem uma anotação que eu achei interessante, Irene, que tem dizendo assim: decidido que cada membro do grupo colabora com 10 cruzeiros para a compra de um gravador. As mulheres vão pagar 5 cruzeiros. Já ia. Veja bem. Você não pensou na questão da isonomia, né? A isonomia, entendeu? As mulheres pagavam menos, quer dizer. Naquele tempo, você já pensava em equidade de gênero? Como é que era? Equidade de gênero? Não, ainda não pensava. Eu vim porque fazer você parte baixou o preço para as mulheres aqui na caderneta. Eu vim fazer parte do movimento de mulheres em 1984. Foi quando eu conheci Valquíria, conheci Glória Rabai, já conhecia Valquíria Alencar, e aí eu entrei no movimento feminista. Ô Irene, a gente está convicta. Irene, a gente está terminando o programa, faltam 2 minutos. Eu queria que você aproveitasse aí o tempo aqui, para você dizer aí a agenda do 108 de março, os eventos, as atividades. O Centro da Mulher 8 de março, ele atua nas comunidades, na questão da violência contra a mulher e da violência sexual contra crianças e adolescentes. Nós vamos ter um festival do ECA, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente, em outubro, e teremos uma capacitação da REDEX, Rede de Enfrentamento ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes, que vai ser um evento estadual, uma capacitação estadual no mês de setembro. Bom, foi um prazer imenso estar aqui. Vou repetir o número do Centro da Mulher 8 de Março, 3241-8001. Para que vocês, mulheres, liguem para nós, nos procurem. A nossa casa fica na Dom Vital, Rua Dom Vital, 229 Rogers, depois do Shopping Tambiá. Então, nos procurem, qualquer coisa que vocês precisem, nos procure, nós estamos à disposição. Fábio, muito obrigada, foi um prazer imenso estar aqui hoje com vocês, relembrando o nosso tempo, relembrando vários tempos bons, estar com o Palhano, estar com o Marcos, que já saiu, e foi um prazer você me dar a oportunidade para falar sobre a Lei Maria da Penha, que é a maior nossa conquista, é a maior das nossas conquistas, é um marco regulatório nas nossas vidas, e falar sobre violência contra a mulher. Mas um prazer, estarei sempre à disposição. Mas para encerrar, eu quero dizer que Irene Marinheiro, professora e mulher de ações positivas na sociedade, quero dizer que você vai ser indicada para receber o troféu Violeta Formiga da Academia de Cordel do Vale do Paraíba pela sua contribuição às lutas femininas na Paraíba, tá certo?
Então eu quero... Orgulhosa, tô felicíssima. Ai, uma Violeta Formiga, nós temos todo o Centro da Mulher 8 de Março, tem todo o arquivo da vida e da história, de até a morte dela, o assassinato dela, né, pelo marido. Nós temos todo este material sobre Violeta Formiga. Que então, prazer você, imenso. Você vai receber esse troféu no próximo mês de setembro, no, na última quinta-feira de setembro, no Tribunal de Contas do Estado. Anote aí, tá certo? Então a Academia do Cordel do Vale do Paraíba vai ter essa satisfação de lhe dar esse troféu pela sua luta em prol das mulheres. É, Tribunal de Contas do Estado é na última quinta-feira de setembro, tá certo? Quando são 12 horas em ponto, a gente vai embora. Quer dizer que foi um prazer também, uma satisfação ter os companheiros aqui, Zenito Oliveira. Zenito, muito obrigado por ter vindo também, prazer em revê-lo, e volte sempre que a casa é sua. Olha, Fábio, através da participação desse programa, você me fez viver um momento da minha vida aqui. É, você ainda está um pouco emocionado. Eu estou, a Benício está me levando a me emocionar com facilidade, tá certo? Mas esse momento aqui que eu vivi agora, passou toda a minha vida e está trabalhando com vocês. Tá pois certo? É. E a gente... Parabéns pelo seu trabalho cultural e sua participação na sociedade. Então, são 12 horas e 1 minuto. Quer dizer que o Alô Comunidade volta na próxima semana. Forte abraço a todas e todos. Axé, poder e energia para todo mundo. Fábio Mozart, suas ordens. Eu volto na próxima semana.